Pessoal, como anfitrião deste espaço, vou só dizer algumas palavras. Esta é uma atividade assinada com o Júlio Félica, irmão de Andrade. Sentir o coração nas várias vertentes, temos aqui ilustres convidados que vão também falar um bocado de acordo com o salário, cujo tema principal será o coração. É uma iniciativa do professor Carlos Afonso. Nesta atividade participam duas turmas de literatura de língua portuguesa, alunos do ensino especial, a turma do 11º R de saúde e um grupo de teatro, da nossa escola. Muito obrigado pela vossa presença e espero que acreditem que apreciem o momento. Vamos apresentar um trabalho que está inserido neste projeto, Sentir o Coração. E pronto, foi um trabalho é satisfatório e são todos os resultados que eu tenho. Portanto, até o trabalho de laboratório que eu tenho, vai estar também no site oficial deste projeto. Bom dia a todos. É com muito agrado que vamos dar início à conferência, a Escola do Coração. E para isso vou apresentar os nossos convidados que amavelmente aceitaram o nosso convite. Assim, apresento-vos o Sr. Padre Pedro Daniel, arcipreste de facto, Dr. Luís Roque, diretor da CECIFAP, Capitão Fernandes, da Cruz Vermelha, Dr. Augusto Lemos, colega, o Sr. de Biologia, que é a doutora Ana Luísa e a doutora. Obrigado. Vocês jovens têm esse tipo de preocupação. Meu nome é Ana Luísa, sou diretora técnica da CUPS. Quero vos dois dizer duas curiosidades. Que hoje é o Dia Nacional de Pijama. Que é uma causa também, uma causa de cabeção. Quero recolher fundos para crianças que estão em casas de acolhimento. A nossa instituição é o terceiro ano que acolhe esta iniciativa e hoje não estou aqui de pijama, mas vou chegar a esta instituição e vou vestir o pijama e durante todo o dia andarei de pijama e à noite. Os mais os pais e as crianças, beberemos um leite quente e fizeremos um filme em homenagem a esta causa. A segunda curiosidade é que no dia 30, não poderia deixar de dizer isto, não seríamos mais ocupados, no dia 30 de novembro e no dia 1 de dezembro, é a recolha de bens alimentares nos grandes sacrifícios. O coração é só o nosso órgão mais importante. É o motor. Que nos faz todos os dias viver, mas é também o nosso órgão mais nobre. Normalmente as decisões, as atitudes que nós tomamos com o coração são as mais verdadeiras, as mais puras e aquelas que mais nos identificam enquanto homens e mulheres. A única mensagem que eu vos posso deixar no fundo do coração é a de que vivam apaixonadamente, não deixem nada por fazer, respeitando os outros. Seguramente nós vivemos em sociedade. Mas vão mais longe que puderem ir. E não se arrependam em circunstância alguma de serem solidários. O que fazemos de mãos dadas tem algum valor. O que fazemos sozinhos terá seguramente muito pouco. Em nome do abraço a todos. Bem haja. Vou ler aqui um pequeno texto de Henri Dunant, que foi iniciou o Comitê Internacional da Cruz Vermelha na Batalha de São Frino em 1859. Vou passar então a ler o que se enxerga. Todos já ouviram ou leram descrições da Batalha de São Frino. Essa recordação tão palpitante não está por certo esquecida por ninguém. Tanto mais que as consequências desse dia ainda se fazem sentir em vários estados da Europa. Eu quase me convidaram para ir falar do coração, porque é um bocado à tarde. Uma vez tive que arranjar um lugar de integração para uma pessoa com deficiência que também veio para a formação por FAFI, que era de Lousada. E eu fui a Lousada falar com o senhor
Então eu cheguei ao Sr. Ferreira, que me disse assim, que eu ia para lá, que era psicólogo, trabalhava com deficientes e que ia para lá para tratar do assunto. E ele disse assim, eu tenho uma filha, já que a minha mulher. Eu percebi que é que, efetivamente, nesta situação, neste trabalho, nós corremos o risco do coração ser mau. E o respeito que nós temos pela pessoa com deficiência não é um jovem ou um adulto de 20, 30 anos continuar a pensar que é coitadinha, que é uma criancinha, que é não sei o quê. Vivam com o coração e com a alma. Como quem tem biologia sabe, no coração temos duas áreas dos ventrículos e o coração é o órgão essencial e o principal órgão do nosso organismo. No coração há várias patologias associadas, na que vocês mais conhecem, de certeza, quase toda a gente tem a nível familiar, que é a hipertensão. Dizer que não é uma patologia diretamente ligada ao coração ou incidida no órgão do coração, mas nas veias que ligam ao coração. É muito fácil de tratar, é muito simples de tratar e muito simples de prevenir. A hipertensão não é mais do que um acumular de sedimentos nas veias e vai impedir que o sangue circule normalmente. É como se nós tivéssemos um tubinho de água e colocássemos terrinha à volta, menos água vai passar. Tendo uma alimentação mais saudável, por isso também tem lá fora alguns alimentos, fazendo check-ups com os enfermeiros, com os médicos, exames, numa fase antes de ir e andando sempre acompanhado da fase de isso. Pratiquem desporto, o desporto é essencial porque aumenta a circulação sanguínea, aumentando a circulação sanguínea, mais facilmente os sedimentos vão sair das veias e mais facilmente o sangue circula. Dizer também, para terminar e para não me alongar muito, e agora não há parte, fora o coração órgão e também a voluntária da Cruz Vermelha, tornem-se voluntários, seja da Cruz Vermelha, seja da CUPFAF, seja da SERCIFAF, seja dos bombeiros, seja de qualquer instituição, tornem-se voluntários. Ninguém pede como voluntários que vocês deem, tal como tinha falado a doutora antes, um quilinho de arroz ou isso. Se não tiverem, se tiverem essa possibilidade, ótimo, excelente, é bom para todos. Se não tiverem, pensem numa coisa. O melhor que nós podemos levar desta vida é um sorriso de quem não sabe sorrir ou de quem não tem possibilidade de sorrir. Uma pequena frase, um pequeno abraço, um pequeno carinho pode transformar a vida destas pessoas mais necessitadas, destas pessoas com mais carências, pode tornar esse dia um dia melhor e um dia inesquecível para essas pessoas. Por isso, tornem-se voluntários, seja qualquer instituição que for, e, acima de tudo, façam sorrisos às outras pessoas que precisam. Obrigado. Vou cumprir o tempo. Vamos passar. Todos já ouvimos falar de... Exatamente. Já está aí. Todos já ouvimos falar de muitas expressões como estas. Vocês têm aqui. Coração de pedra, abrir o coração grande, são palavras que nós usamos todos os dias. Partir o coração, já alguém aqui tem o coração partido? Ter o coração perto da boca, sabem o que é que isso quer dizer? O que é? É às vezes ter as coisas sem pensar. Coração mole, já foi aqui referido. Mais. Ter um coração de ouro, não assim literalmente, mas ter um coração bom, ou então ter um coração nas mãos, que é quando a gente está afluído. Isto é, nós usamos a palavra coração para muitas coisas. A palavra coração corre fluentemente na nossa linguagem. Na Bíblia, também, na Bíblia, o coração é um órgão vital e decisivo. Na Bíblia. Nós pegássemos na Bíblia, não é isso que vamos fazer aqui, não se assustem, tenham calma. Se nós pegássemos na Bíblia de uma ponta à outra e fôssemos ver quantas vezes aparece a palavra coração e o que a palavra coração significa, nós íamos ver que a palavra coração é de facto decisiva na Bíblia e nas pessoas. Porque a Bíblia nasce das pessoas e da relação das pessoas com Deus. À frente. Nós vamos só ter quatro partes. Primeira parte. O que significa a palavra coração na Bíblia? Cá está.
Na Bíblia, coração aparece escrito assim, no Antigo Testamento. Sabem que isto é hebraico? Isto é esse da direita para a esquerda, é o contrário. Isto é a letra L, isto é a letra B. E no hebraico, as vogais são pontinhos, ou tracinhos. Por isso, L, B, E. Isto é esse? Leva. Leva. Leva é a palavra coração em hebraico. Coração. E o que é que quer dizer a palavra coração na Bíblia? Vocês sabem inglês? O que é que isto quer dizer? É o centro onde são tomadas as nossas decisões. Já alguma vez alguém pensou assim no coração, o lugar onde são tomadas as decisões? A gente normalmente pensa que as decisões são tomadas na cabeça, no andar de cima, mas afinal no andar no meio. À frente. Coração. Na Bíblia, coração exprime a profundidade e a totalidade, pode ser passado, do nosso ser. O coração na Bíblia significa também o espaço principal de diálogo entre Deus e o ser humano. O coração é aquele lugar onde nós entramos em diálogo com Deus, mais profundo, mais do que outro sítio qualquer. E é o lugar onde encontramos a verdade e que verdade? Sobre nós mesmos. É no coração que está a verdade sobre nós mesmos. Não é mais sítio nenhum. A seguir. Mais do que a sede, mais do que o lugar onde estão os nossos sentimentos e as nossas paixões, também por lá andam, na Bíblia, o coração. Afinal, dá para passar aqui. Eu vou passar, está bem? Na Bíblia, o coração é o lugar da racionalidade, vejam bem, da ponderação, da inteligência e da vontade. Por isso, na Bíblia, o coração é o lugar onde estão os nossos sentimentos, que vocês todos conhecem. É onde estão os nossos desejos.